Abra a porta, filho. São ordens de Valerian, senhor. Sem visitas. Abra a porta. De teste começa em 2 minutos. Deu seu melhor nesse teste. É o último. Nos dê 1 minuto. Está certo. Vamos sair daqui hoje à noite, querida. Ótimo. Então podemos ir atrás de Mengsk. Esqueça Mengsk. Esqueça tudo. Isso tem a ver com você e eu. Enquanto Mengsk viver, não existe você e eu. Eu fiz o impossível para trazer você de volta, Sarah. Eu não posso deixar você jogar tudo fora por vingança. Iniciando fase 2 do teste. Eu nunca desisti de você, Sarah. Não desista de nós. Fase 2 do teste iniciada. O que você espera conseguir com esses testes, Valerian? Eu já disse que não me lembro de nada sobre ser a Rainha das Lâminas. Precisamos descobrir quanto do mutágeno Zerg ainda resta no seu sistema. Agradeço a cooperação, Kerrigan. Você costuma manter pessoas cooperativas em celas de contenção? Quando estivermos certos de que é seguro, eu mesmo abrirei a porta. Agora, você pode expandir sua mente. Consegue sentir? Um zangão? Você está mesmo me pedindo para tomar o controle de uma mente Zerg? Sabe o que pode acontecer? Todas as cobaias de teste estão num ambiente seguro. Certo. Agora veja se consegue mandar o zangão se transmutar em incubadora. Posicionamento inválido. A incubadora é a estrutura central de uma base Zerg. Ela produz gosma para que outras estruturas possam ser construídas. A incubadora também produz larvas, que você transforma em mais zangões ou em outras criaturas Zergs. Quando você usa as larvas, a incubadora cria mais ao longo do tempo. Certo, Kerrigan. Estou soltando mais zangões na câmara de teste. Veja se consegue ordenar para que ele colete recursos. Minérios insuficientes. Você está indo bem, Kerrigan. Será que pode transmutar mais zangões? Eu preciso de um suzerano para realizar transmutações. Vá em frente. Um suzerano não vai fazer mal a ninguém. Os Zergs usam suzeranos para gerar mais suprimentos. O suprimento atual máximo é exibido no canto superior direito da tela, junto com a quantidade de suprimentos em utilização. Se você não tiver suprimentos suficientes, não poderá transmutar unidades. Excelente.
Eu planejava parar por aqui, mas vamos um pouco mais longe. Tente transmutar um zangão em um fosso de desova. São necessários mais suzeranos. Para transmutar uma estrutura Zerg, primeiro selecione um zangão, clicando com o botão esquerdo. Minérios insuficientes. O fosso de desova permite à incubadora transformar larvas em zerg-nídeos. Você sabe que isso pode acabar mal, não sabe? Temos um ambiente controlado. O fosso de desova está pronto. Vá até a câmara de testes para fazer a inspeção. Tá, eu vejo muito bem daqui de cima, obrigado. Por hoje é só, Kerrigan. Bom trabalho. Se você achou aquilo bem feito, espere só até ver isso. Eu farei alguns zerg-nídeos. Minérios insuficientes. Kerrigan, o que você está fazendo? Testando seu ambiente controlado. Insuficientes. Minérios insuficientes. Minérios. Minérios insuficientes. Pai, eu não mandei você criar zerg-nídeos. Um detalhe sobre os zergs, Valerian. Eles nunca fazem o que você espera. Cancele a experiência. Mande robôs sentinela para desinfectar as telas. Isolem o nível inferior e ativem o erradicador. Nada sai deste lugar. Talvez se eu destruir seu belo erradicador, você aprenderá que não pode controlar os zergs. Estou captando mais zerg-nídeos no curral. Valerian, você foi muito descuidado. Talvez eu também os liberte. Abertura nas celas de contenção. Espécimes zergs livres. Evacuem os cientistas! Tirem todo mundo daqui! Mais zerg-nídeos. Ótimo. Eles serão úteis. Isso não é um jogo! Nunca é com os Zergs. Suas forças estão sendo atacadas. Automática de gás ativada. Aquela porta de contenção não se abrirá até que eu destrua as torres. O gás está ferindo meus zerg-nídeos. A porta está aberta. Agora vou destruir o erradicador. São meus agora.
Ainda não. Ainda estou na sua cela de contenção. Mais um zero. Erradicador ativado. Erradicador destruído. Situação crítica. Os Zergs tomaram o subnível. Você tem sorte de ninguém ter morrido, Kerrigan. Não foi sorte coisa nenhuma. E talvez agora você entenda por que os Zergs são tão perigosos. Eu os enviarei para o curral. Eu agradeço. Estou abrindo a sua cela, caso queira se juntar a mim. E quem sabe da próxima vez você não defende a sua opinião sem destruir metade da base.